Olá, bem-vindos a mais um vídeo aqui no meu canal. Desta vez uma maquilhagem que eu já fiz, mas uma nova versão mais natalícia. Espero que gostem e subscrevam se ainda não o fizeram, porque vêm muitas novidades boas. Vamos então passar ao tutorial. Ok, nesta fase já passei uma série de passos em que já tapei as minhas sobrancelhas e agora estou a colocar uma base assim com um tom ligeiramente mais claro que a minha pele, só para dar assim um ar mais pálido. Este pó que eu estou a colocar não é translúcido matificante, é um pó brilhante, que é para dar um brilho geral em toda a minha cara. Depois faço o contorno com uma sombra castanha clara e intensifico com um pincel mais fino e começo a fazer um círculo para dar aquela ilusão de bochecha da cara. Começo a pintar o meu olho, na zona côncava exagero um pouco mais para cima, visto que tenho as sobrancelhas apagadas, e vou dar a ilusão de um sobreolho muito maior. E com um lápis começo a desenhar a minha sobrancelha falsa. Faço apenas um esboço com uma pequena circular na ponta e vou intensificar o meu sobreolho com a mesma sombra acastanhada para preencher toda aquela zona. Com tinta branca desenho um género de olho falso de baixo e deixo aquele espaço no meio, que é para depois provocar a ilusão de uma íris, da continuação da minha íris. Com sombra castanha faço o contorno desse limite desenhado para dar detalhe e para dar um pouco de realidade. E esbato todo o canto como se estivesse mesmo a fazer um esfumado no meu próprio olho. Com sombra líquida brilhante pinto todo o meu olho até ao meio e até à sobrancelha falsa. Com eyeliner castanho vou fazer um círculo naquele espaço que foi deixado e vou preenchê-lo para imitar a continuação da minha íris. E com tinta branca intensifico aquilo que eu já desenhei na minha sobrancelha para dar aquele realce e aquela claridade. Com o eyeliner branco dou alguns pontos de detalhe aos olhos e com a mesma sombra castanha de contorno faço ali um acentuar do meu nariz bem bicudo na ponta, para exagerar, porque é um boneco que estamos a falar que se tornou humano, e esbato ali toda aquela zona para dar esta ilusão como vocês veem na imagem. Depois coloco iluminador para evidenciá-lo nas maçãs no rosto e no nariz. Com o mesmo lápis que desenhei as sobrancelhas, faço um contorno do meu lábio exagerado para desenhar um lábio falso. Faço em cima e em baixo no queixo e depois preencho com purpurina dourada para entrar em conjugância com todas as cores que estou a utilizar na maquilhagem. Com tinta branca desenho uns dentes. E preencho a toda a volta com tinta preta. Com sombra vermelha faço ali um pequeno esbatido em cima dos dentes falsos para criar a ilusão de uma língua e dou uns pontos de talho com tinta branca para dar luminosidade. Com a mesma sombra castanha que tenho utilizado, vou fazer um contorno dos meus lábios e de tudo o que foi desenhado, inclusive os dentes, para evidenciar a maquilhagem. Com tinta branca desenhei um bigode comprido e encaracolado na ponta e fui intensificando com camadas da mesma tinta para ficar mais claro e evidente. E depois foi só dar um toque com a mesma sombra de contorno que tenho utilizado a maquilhagem toda para evidenciar e dar detalhe. Com blush rosa exagerei muito ali nas maçãs do rosto. Tracei as primeiras linhas do limite do meu casaco branco e dourado. E depois foi só uma questão de ir preenchendo com uma esponja e desenhar as ombreiras a dourado. Thank you.
Desenhei uns botões dourados e as respectivas fitas que as unem. E com sombra castanha dei relevo e detalhe. Ok, e depois de tudo desenhado, foi só colocar a minha peruca despenteada branca, o meu chapéu feito de cartolina com purpurinas e já está pronto o meu quebra-nós versão de Natal. Espero que tenham gostado desta versão nova. Fiquem atentos, subscrevam aqui ao meu canal se ainda não o fizeram, porque vem aí mais maquilhagens. Nomeadamente, mais uma maquilhagem de Natal. Um grande beijinho para todos vocês, boas festas e até ao próximo vídeo.